algum tempo fizemos um vídeo aqui comparando as simulações de amplificadores de algumas pedaleiras, desde a mais custo-benefício até algumas bem caras. E como deu pra ver, a diferença não é tão grande assim. Mas fica a pergunta, e as modulações? Será que muda muita coisa? Eu sou o Júnior Oliveira e no vídeo de hoje nós vamos seguir exatamente a mesma fórmula das comparações lá dos amplificadores. Mas antes de eu começar aqui com o conteúdo, pô cara, não custa nada. Inscreva-se aí no canal, tá? Deixa seu like. Grande parte do pessoal que assiste os vídeos não é inscrito no canal. E também segue no Instagram, tá? Lá tá tendo conteúdo direto e um conteúdo bem bacana, tá bom? Então é isso aí, ó. Sem enrolação aqui, já vamos direto pro vídeo. Aqui nós vamos passar por todos os níveis, vamos dizer assim, de equipamentos, desde o mais custo-benefício até o high-end, os mais tops, e testar as modulações para ver como que elas se comportam, se existe uma grande diferença que justifique o preço do mais caro. Obviamente, timbre não é a única coisa que importa para o equipamento. Se você pega uma Quad Cortex e compara com um Tank G, pô, a Quad tem muito mais processamento, tem muito mais recursos. Mas a ideia do vídeo é demonstrar o timbre. E aqui, como no outro vídeo, eu não vou dar minha opinião. Eu vou deixar simplesmente para vocês ouvirem aí e decidirem o que vocês acham. Agora, quais modulações nós vamos comparar? Eu vou pegar as principais, tá ok? Então nós teremos um chorus, teremos um phaser, um trêmulo e um vibrato. As que o pessoal mais usa. E obviamente tem uma diferença aqui de comparar os amplificadores. Quando a gente vê essas simulações dentro de uma pedaleira, elas estão se referindo sempre ao mesmo amplificador. Diferente desse caso, que as modulações podem se referir a pedais, por exemplo, diferentes. Mas eu tentei chegar em timbres o mais próximos possíveis para ficar justa a comparação. Então vamos falar do primeiro equipamento que a gente vai ver aqui, que é o Tank G da M-Wave. Uma pedaleira que atualmente está vendendo a rodo aqui no Brasil, porque é um excelente custo-benefício. Ele oferece bastante recursos, contando até com o Tone Capture, né, que era exclusivo até um tempo atrás só de equipamentos mais caros. E o Tank G, ele é uma pedaleira mono, ou seja, tudo que vocês ouvirem está gravado em mono. Só uma ressalva aqui, é que o Tank G não possui o efeito de vibrato. Ele é o único que vai ficar de fora na hora que a gente comparar esses efeitos. Você geralmente encontra um Tank G aí vendendo em torno de R$450, R$500, às vezes até mais barato que isso. Em segundo lugar, o MS50G da Zoom. O porquê que eu escolhi esse cara? Porque ele já é um pedal um pouco antigo, mas que na minha opinião é um excelente custo-benefício até hoje e os efeitos dele são melhores do que muitas pedaleiras na mesma faixa de preço. Ele já é um pedal que trabalha em estéreo e geralmente a faixa de preço de um MS50G está em torno de R$700 até R$850, R$900. Depois nós temos a queridinha dos guitarristas atualmente, a Valeton GP200LT, que é uma pedaleira realmente sensacional, muito robusta e os efeitos eu acho bem bacana. Ela também trabalha em estéreo e você geralmente encontra essa pedaleira aí na faixa de R$1.700, R$1.800, às vezes até um pouquinho mais barato. E por último chegamos no high-end, que é a Neural GSP Quad Cortex, que aí eu não preciso nem apresentar, né? Simplesmente um dos melhores equipamentos que temos atualmente no mercado. A faixa de preço aí da Quad Cortex gira em torno de 14 mil, ela deu uma baixadinha no preço até uns 16 mil reais. Então é isso, agora que eu expliquei aqui como que vai funcionar o vídeo e dei todos os detalhes, nós vamos passar por todas as comparações, primeiramente pelo chorus, depois vamos para o phaser, trêmulo e vibrato, e é isso, eu quero a sua opinião nos comentários aqui depois, o que, que você achou dos efeitos. Thank you.
Pessoal, então é isso. Esse aqui foi mais um vídeo do canal. Espero que você tenha gostado e que eu tenha te ajudado a esclarecer algumas dúvidas sobre esses equipamentos. Deixa aí nos comentários também mais ideias de comparação de equipamentos, tá? Na medida do possível, eu vou trazendo aqui para vocês. Vou ficando por aqui e até o nosso próximo vídeo.